E conheça agora a história do atleta português mais medalhado do mundo. Lenin Cunha esteve à conversa com a TV Record. Falou sobre a doença que o afetou aos 4 anos de idade e ainda sobre o seu percurso de sucesso no atletismo adaptado. Lenin Cunha é um atleta de 31 anos, natural de Gaia, atleta paralímpico com deficiência intelectual e que pratica desporto. Há 24 anos. Nascido em Vila Nova de Gaia, Lenin Cunha é provavelmente um dos atletas mais reconhecidos e valorizados do atletismo adaptado. Este tipo de provas podem ser disputadas por atletas com qualquer tipo de deficiência e o grande objetivo é, de certa forma, melhorar o desenvolvimento da autoestima e da autoimagem. E foi com este intuito que a mãe de Lenin olhou para o atletismo. Meu pai pôs muito desporto, aos 7 anos de idade, para eu ambientar e falar, para ter mais comunicação com as pessoas. Visto que eu tinha tido um ataque congestivo, fiquei muito resguardado e tinha perdido a fala. Ela queria que eu convivesse com muitas pessoas. Alvo de uma meningite aos 4 anos de idade, Lenin viu-se perante uma longa batalha de recuperação. A dificuldade foi clara. A minha mãe tinha-me posto a dormir e foi ver como é que eu estava. Entrou no quarto e eu estava em convulsões. E ela já lá no fundo sabia que era meningite. Portanto, ela levou-me para o hospital e estava com quase 40 de febre, ou com 40 de febre. Tiveram que me meter numa arca congeladora durante segundos, numa arca frigorífica, para baixar a febre, porque senão ainda tinha mais sequelas que acho que tenho hoje. Esta doença consiste sobretudo numa inflamação das meninges, umas membranas que envolvem o cérebro e a espinal medula. Esta alteração pode ser muito grave, porque as meninges, ao aumentar de tamanho, pressionam o cérebro e também os vasos sanguíneos, que o irrigam. Nos bons e maus momentos, a família ocupa sempre um lugar preponderante no dia-a-dia. Lenin, ou Leni, como gosta e prefere ser tratado, não esqueceu todo o apoio e toda a instrução recebida pela família. Tudo o que sei hoje foi derivado a eles, porque ensinaram-me a cozinhar e eu vivo sozinho. Portanto, faço a minha vida sozinho. E sem eles, acho que isso não era possível, porque ensinaram-me a fazer as coisas, porque eles sabiam que um dia mais tarde eu tinha que me desenrascar. Desde 1999, que José Costa Pereira tem sido um treinador, um amigo e um pai para Lenin. Esta parceria vencedora traduz-se em trabalho, companheirismo e, acima de tudo, lealdade. Bem, na altura em que nos conhecemos, não sabíamos se iríamos ser vencedores. Eu já o era por natureza, porque já estava no desporto, particularmente no atletismo, não no desporto adaptado, ou antes já tinha sido treinador do atletismo dito regular, não sabia o jovem que ia encontrar. Quanto ao temperamento e competitividade de Lenin, o treinador é implacável. Quanto ao fair play do atleta. Ele sabe perder, tem fair play. Não gosta é de perder, nem que seja feijão. É muito exigente, por isso é que é o atleta competitivo que ele é. O treinador tem o dom da palavra, assim como a capacidade de transmitir a energia necessária para colmatar os momentos menos bons de Lenny. Por vezes vai-se um pouco abaixo psicologicamente, embora seja muito forte, sobretudo em competição. Costumamos caracterizar o Lenny como um verdadeiro animal de competição. O Lenny vai para provas mesmo para conquistar medalhas. O recordista mundial do salto em comprimento e triplo salto já possui 169 medalhas em Campeonato da Europa, do Mundo, Jogos Paralímpicos e ainda os Global Games. Um número impressionante que faz deste atleta o português mais medalhado sempre, com apenas 31 anos. Mas no meio de tanta medalha, há duas que se destacam e uma delas que o deixa o atleta emocionado. Eu já tenho muitas de ouro, tenho muitas de prata. E só que esta equivale a estas todas, porque foi com o meu grande salto na carreira, que foi a medalha de bronze nos Jogos de Londres, em que jamais irei esquecer esta competição, porque 80 mil pessoas, o estádio cheio, baterem palmas. O que é que sentiste? Foram tantas emoções que às vezes não consigo expressar. Foi ótimo, porque eu só queria uma medalha. Não queria saber qual era a cor, mas eu só queria uma medalha. E então, eu a pedir palmas para aquelas pessoas me ajudarem a dar mais motivação e a saltar. E o barulho, pá, não tenho discriminação. E depois eu, na cerimónia, comecei a chorar, porque foi emoção a mais. Mas como disse José Costa Pereira,
É aqui que Lenny se torna um verdadeiro animal de competição. O que é que sentes ao ser o atleta mais medalhado de Portugal e talvez do resto do mundo? Ah, sinto-me bem, claro que é um orgulho para mim, e porque é reconhecimento também do meu trabalho, porque trabalho para isso, não é? Treino para isso, e quero chegar às 200, não sei quando é que vai ser isso, mas quero chegar às 200, e se eu tiver feito as contas, se for umas 15 por ano, se correr bem, são mais 4 aninhos e pronto, e chego. Fã de música, Lenny concilia e resgata essa paixão para o atletismo. Qual é o limite na pista? Tens limites? Não tenho limites. Não sei, eu quando mesmo acabo eu já fiz 20 provas em 5 dias e cheguei ao último dia e ainda fazia mais. Mas fazia mais, claro que estava cansado, não é? Mas fazia mais, porque correu bem, porque se corresse mal já não dizia o que acabei de dizer. Mas não tenho limites. Eu acho que eu vivo disto, é a minha paixão, e não me estou a imaginar a fazer outra coisa. Contra todas as limitações impostas pela doença desde muito cedo, o atleta mostrou garra e desafiou-se a si mesmo. Lenny já tem o seu nome na história do atletismo e certamente será lembrado em tudo e por todos. Quanto ao futuro, o atleta continuará nas pistas a lutar e a mostrar que a vida é para ser levada sem medo e com determinação.